E aí, meus amigos, tudo bem? Você está no Portal do José, vai se inscrevendo no canal, chame os amigos, vamos difundir aí as informações que a gente puder, né? Afinal de contas, nós estamos numa guerra santa. Me refiro à guerra santa porque se inventou que existe um tal marxismo cultural que está penetrando por várias instituições, inclusive dentro das igrejas. E aí, a gente tem que fazer aqui alguns apontamentos baseados em conhecimentos, informações fidedignas e fiéis a pesquisas históricas, né? Bom, no nosso vídeo passado eu já dei a dica aqui para vocês que querem conhecer um pouco mais de Gramsci, pegarem aqui a biografia dele feita pelo Giuseppe Fiore, e eu também estava relendo esse livro aqui. Não é muito fácil de achar, não. Esse livro aqui é de uma editora portuguesa e tem dois autores italianos, Dominique Grisoni e Roberto Maggiore, né, que falam aqui, dão uma explicada e uma orientada como a gente pode ler Gramsci e compreender melhor. Bom, mas eu não posso começar esse vídeo sem falar em algumas situações que são pano de fundo, né? Por que que tem tantos sites católicos, sites e blogs católicos e canais no YouTube que têm batido tanto de frente contra o tal marxismo cultural e, sobretudo, aviltando a memória de Gramsci? Como eu falei, Gramsci ele sofria de uma doença chamada mal de Pott, né, que deformava a coluna dele, deformou a coluna dele, provocava dores nele e por aí vai. A história dele está aqui na biografia dele, né? Mas eu quero dar continuidade no outro aspecto. Por que é que esses sites católicos, esse povo todo católico, inclusive os mais conservadores, não preciso nem citar nomes, vocês sabem quais são os ideólogos aí da direita no Brasil, por que que eles têm batido tanto no Gramsci, né? E mentido, né? Dizendo que o Gramsci era um conspirador, que ele montou um programa, ele montou uma estratégia para explodir a igreja. De onde é que está se tirando isso? Bom, isso tudo é uma mentira, né? Como a mentira não é um dos sete pecados capitais, até padres religiosos, de uma maneira geral, têm mentido à vontade, né? Porque fazem uma interpretação absolutamente desfocada da realidade, né? Isso tem uma razão de ser, né? Porque todos as pessoas mais orgânicas dentro da Igreja Católica, quando eles percebem que alguém defende uma filosofia ou expõe determinadas verdades históricas para a população de uma maneira geral, essa pessoa tem que ser satanizada, ela tem que ser esculhambada, né? Só para pegar um fato bem sui generis, né? Aquele filme O Código da Vinci, que estrelado pelo Tom Hanks, que abordava algumas questões internas da igreja enquanto instituição, ele sofreu boicote por várias pessoas ligadas, né, e líderes dentro da Igreja Católica, ou movimentos da Igreja Católica, para que não assistissem o filme. Mas não deu muito certo, não, porque o filme bateu 760 milhões de dólares só no primeiro ano que foi ao ar, né? Mas, bom, como essas pessoas elas não estão balizadas por um pecado capital, que não está lá entre os sete, que é mentira, então eles exercem um pecado que está sim entre os sete, que é o pecado da ira. E quando a gente olha essas pessoas falando, né, a gente percebe que elas estão abraçadinhas com o pecado capital da ira, que diz o seguinte: a ira é um intenso e descontrolado sentimento de raiva, de ódio, rancor, que pode ou não gerar sentimento de vingança. É um sentimento mental que conflita o agente causador da ira e o irado. A ira torna a pessoa furiosa e descontrolada, com o desejo de destruir aquilo que provocou a sua ira, e que é algo que provoca a pessoa também. Bom, isso aí é a explicação bíblica do que vem a ser a ira. Então, quando a gente vê essas pessoas, elas estão aí cometendo esse pecado à vontade, porque mentem. Falando de Gramsci, ele não fez nenhuma cruzada contra a igreja de uma maneira geral, contra o cristianismo, contra o catolicismo. O que ele fez
preso nas masmorras por ordem de Mussolini, foi fazer uma análise crítica do papel das igrejas na história da humanidade. Então ele analisa a igreja na Revolução Francesa, ele até aponta que a igreja ficou escanteada porque ela não fez parte do processo histórico, porque na visão de Gramsci, a igreja é uma entidade sempre conservadora. Ela está sempre imiscuída junto com o Estado. Foi assim na história de vários países ocidentais, onde a igreja e o Estado tinham uma cumplicidade absoluta. Aqui no Brasil, não é demais lembrar que toda a coroa brasileira ela era ungida, ela era santificada pela Igreja Católica, né? Quando esses filmes de reis que a gente sempre assiste, tem sempre um bispo, tem sempre alguém que está lhe dando uma roupagem, uma garantia espiritual para o público e para os súditos de uma maneira geral, que ali estamos diante do verdadeiro representante de Deus. A Revolução Francesa, ela quebra com esse paradigma, já que o rei e a rainha, Luís XVI e a Maria Antonieta, eram enviados de Deus para ocupar aquele trono, estavam ocupando. Então vocês imaginam o que foi para a cabeça do povo francês resolver derrubar a monarquia francesa. Isso foi pela primeira vez o enfrentamento dessa filosofia da Igreja Católica contra um processo social. Evidentemente, as pessoas que estão ligadas à estrutura orgânica da igreja, elas temem que haja qualquer tipo de fissura, de fratura. Tanto é que a igreja é uma instituição bastante orgânica também, bastante hierarquizada, e qualquer linha de pensamento conflitante que haja com o clero, com o comando, é punida, é expulsa da igreja, ou, como na história da civilização e história da igreja, essas pessoas eram tornadas e retratadas como hereges. No entanto, isso acabou provocando movimentos secretos dentro da igreja, né? Porque já que eles várias pessoas descontentes com essa estrutura hierárquica, elas não podiam se manifestar, elas acabavam se organizando clandestinamente. Esses processos, eles são identificados pelo Gramsci. O que talvez causa muita ira, né? O pecado capital dessas pessoas é justamente essa revelação científica que Gramsci faz. Gente, o Gramsci não queria bater em ninguém, ele não queria tomar o poder na base da porrada. Vocês conseguem imaginar um deficiente físico querendo resolver alguma coisa na porrada, achar que a morte, a destruição das pessoas é solução para alguma coisa? Não é factível isso, não é racional, não é aceitável que isso seja um pensamento de uma pessoa que está encarcerada, já está sem os dentes, sofre do mal de Pote, foi encarcerada no governo de Mussolini. E justamente por ter sido encarcerada no governo e no fascismo de Mussolini, para Gramsci pareceu apenas uma confirmação das suas teses da união do Estado com o clero, com a igreja, justamente por conta de, no governo de Mussolini, o governo fascista de Mussolini, ter sido assinado o Tratado de Latrão, em 1929, que garantiu ao Vaticano o reconhecimento do Vaticano não ser apenas uma religião, mas ser um Estado-religião. Tanto é que até hoje o Vaticano é uma instituição política. É um Estado nacional que tem banco, tem uma estrutura, emite passaporte e por aí vai. Tem representação diplomática. Então a igreja ela acaba se institucionalizando dessa forma. Isso não tem nada a ver com o cristianismo. Os detratores de Gramsci ficam o tempo todo dizendo porque é um conspirador que quer implodir a igreja por dentro, quer destruir a igreja, mas não quer colocar nada no lugar. Olha, o que Gramsci analisa, e ele faz uma leitura crítica, mas não tão crítica quanto os seus antepassados, né? Dentro do comunismo, Lenin, por exemplo, Karl Marx, ele reconhece que a população sendo signatária, né? Ou seguidora de um catolicismo medieval, de um cristianismo ou da igreja medieval, que essa estrutura ela tem que ser simplesmente confrontada com uma reflexão sobre a realidade. Ele entende que as igrejas, ou a igreja de uma maneira geral, oferece uma alternativa, uma solução para o homem no campo da metafísica. No entanto, a solução dos problemas do homem não está no campo espiritual, está no plano material. Então a igreja funcionou durante muito tempo como um amortecedor de uma mudança no processo social.
A igreja ela só se envolveu em situações que, com guerras, com conspirações, com traições, com algum tipo de sabotagem, quando a própria igreja esteve ameaçada ao longo da história. Em nome de Deus, a igreja proporcionou grandes tragédias na humanidade, né? As cruzadas, as próprias expedições para a América Latina, os próprios processos de colonização, de escravização. Então a igreja ficou silente em muito desses problemas. Há quem diga, inclusive, afirme categoricamente, que a igreja ficou silente também com relação ao Holocausto que aconteceu na Segunda Guerra Mundial. A estrutura orgânica da igreja, portanto, é a fonte, né? É onde Gramsci faz as suas críticas, e diga-se de passagem, são críticas ancoradas na história. Gramsci em nenhum momento propõe uma guerra santa para matar cristãos, para destruir o cristianismo, para apagar o cristianismo da humanidade. Apenas ele confirma e expõe uma ideia de que quanto mais conhecimento você der para o homem, quanto mais filosofia e reflexão você oferecer, mais esse homem estará apto a ter um modo de vida mais racional e transformador. É bom lembrar uma questão que pode reforçar o pensamento de Gramsci. Se vocês olharem na internet, vocês vão ver um dado muito curioso. As nações que possuem o maior IDH do planeta, portanto, as nações mais desenvolvidas, com melhor distribuição de renda, as nações que distribuíram mais direitos para os seus cidadãos, são as nações que têm um baixo envolvimento, uma baixa declaração com religiões. Por outro lado, os países que têm o IDH mais destroçado, o IDH mais baixo, são países que têm um nível de envolvimento religioso muito grande. Só você pesquisar, não precisa ficar citando uma coisa ou outra. Bom, vou ficar com esse vídeo só por aqui hoje. Viva Gramsci, o injustiçado, e para esses católicos fundamentalistas, né, o Gramsci é o corcundinha de Satanás, né? Mas nós estamos aqui para dizer que eles estão mentindo e estão cometendo o pecado capital da ira junto com a vingança. Até o próximo vídeo, gente. Tchau.